Olá, muito boa noite a todos, bem-vindos à nossa transmissão. Falamos ao vivo, direto da Arena Amarrada, Paranamirim, Rio Grande do Norte. A partir de agora, aqui na Livre TV, nós temos os dois times já em campo. Esse time aqui de verde é o time do Aduf, lá de Areis. E o CP2 está jogando de branco e verde, né? Branca, camiseta branca com listras verdes. Para aqueles que estão chegando agora na nossa transmissão, no nosso canal no YouTube e também no Facebook, eu sou o Lino Jones e a partir de agora estarei na direção e também narrando aqui o jogo, porque o Helder, infelizmente, em virtude da questão da internet, como ele está viajando pelo interior do estado, ele não consegue ter uma boa conexão à internet, por isso ele não está conosco hoje ao vivo, acompanhando, narrando o jogo, mas amanhã ele estará de volta. Então ali no centro do campo, os dois árbitros e aí os capitães dos dois times. Você que está acompanhando a nossa transmissão ao vivo, muito obrigado pela audiência de todos. Olha ali aquele momento, os dois árbitros. Vamos levar para vocês todas as emoções. Eu estarei aqui direto da cabine de transmissão da Livre TV, levando todas as emoções na noite de hoje, primeira partida da noite, entre as equipes do... São de todos vocês conosco, ligados na transmissão, participando, deixando a sua... Olha aí, valendo! A partir de agora, muitas emoções aqui na tela da Livre TV, no nosso canal no YouTube e também no Facebook. Bola batida para o gol, batida para fora, bola perigosa aí da equipe do CP2. Primeiros lances, primeiros momentos. Nosso placar já marcando aí. Nós teremos 2 minutos de possibilidade de parada, por isso a gente está com o cronômetro já contando a possibilidade aí dos 2 minutos de tempo pedido pelos treinadores. Olha aí, a equipe de Areis, do Aduf, tocando a bola na entrada da área. Pessoal pedindo para não fazer falta. Olha no bate-rebate ali, perdeu. Olha o time do CP2, pode bater pro gol, bateu e é gol! Gol! Do time do CP2, com menos de 2 minutos de jogo. Já abrindo o placar, a equipe do CP2. 1-0 no placar. Teremos muitas emoções na noite de hoje. Você que está conosco no nosso canal no YouTube, seja bem-vindo, participe. Se inscreva no nosso canal, ative as notificações, é muito importante. Deixar o seu like, deixar a sua participação aí no nosso canal no YouTube, que está crescendo cada dia que passa. Ficamos muito felizes com a audiência dos nossos internautas. Olha o time do Aduf, bola ali pela direita, perdeu mais uma vez uma bola. Recupera o time do CP2. Fez o lançamento, bola na entrada da área, fica direto com o goleiro, fica com o goleiro do time do Aduf. O time do Aduf que está tendo dificuldade para sair com essa bola aqui na entrada da área, essa bola cruzando a área é muito perigoso. O time do Aduf lá de Areis, audiência maravilhosa lá de Areis, daqui a pouquinho ele vai trazer todas as emoções, as mensagens dos nossos internautas, para quem você está torcendo. Que mensagem você deixa para os jogadores? Depois eles vão assistir, depois eles vão acompanhar. Por isso é importante você deixar a sua mensagem para os jogadores que estão acompanhando a nossa... São milhares de jogadores que estão acompanhando a nossa transmissão. Os jogadores, né? Quando termina o jogo, com certeza todo mundo vai lá, compartilha, deixa a sua opinião. Inclusive o pessoal pega as nossas transmissões, a gravação e publica, né? Olha aí o time do CP2 chegando na entrada da área, o goleiro pega a bola, saindo ali nos pés do jogador. Lance perigoso, mais um lance. Chegando já 2 vezes, né? Uma vez chegou fazendo gol e essa vez agora uma chance também muito clara ali de possibilidade de gol. Olha o time do Aduf. Bola pela direita do ataque, recupera o time do CP2. Perdeu a bola, o time do Aduf vai para o ataque, sofre a falta, o jogador ali na entrada da área. Apenas falta sem cartão amarelo, vale lembrar que cartão amarelo, o jogador fica suspenso, fica fora por 2 minutos. Nós teremos na sequência, quem joga na sequência é Roma Futset e Red Bull. Lembrar você que ainda não segue a Livre TV nas redes sociais, siga a Livre TV nas redes sociais. @LivreTV é o nosso Instagram.
autorizado, vai bater o time do Hadouf. Batida, bola muito forte, bate para fora. É apenas tiro de meta. Pedir desculpa aos nossos internautas. Hoje nós não temos aquela câmera que fica acompanhando os lances lá embaixo. Infelizmente, nós não temos essa câmera hoje. E nem temos também o nosso narrador oficial, o Helder Lima. Estou aqui quebrando um galho, tá? Então, se eu cometer algum erro, por favor, peço desculpa, mil perdão aos nossos internautas. Espero que vocês colaborem também comigo. Olha aí, cobrança de lateral, cobrança de escanteio, aliás, ali para o time do CP2. Cobrança, mais uma vez, escanteio. Bola jogada na área, subiu dois jogadores ali, mas não alcançaram a bola. Foi apenas tiro de a lateral, né, no lance, já cobrado. A bola já está no meio do campo ali. Olha o time do CP2 no ataque. Vale. Ó, para quem está chegando agora, só lembrando mais uma vez. Time de branco com listas verdes é o CP2. E o time de verde com calções branco é o time de Areis. A Duf de Areis. Placar do jogo. Olha essa bola cruzada na área. Muito perigosa. Quase que o jogador recupera ali, o jogador do CP2. Olha o time do Adolfo. Toca a bola no meio, toca muita bola aí os jogadores, mas às vezes esse toque de bola, às vezes tem lance de perigo, né? Porque você pode perder e sofrer um contra-ataque. Olha o time do Adolfo na entrada da área. Volta a bola na zaga, pela direita. Não temos condições de falar o nome dos jogadores, porque nós não recebemos a escalação dos times. Então a gente não tem essa possibilidade de trazer o nome dos jogadores. Mas os internautas, você está conhecendo aí quem está jogando, você pode trazer o nome dos jogadores à medida que nós vamos mostrando o lance para você. Olha aí, faltando. Olha o time do CP2, bola na entrada da área, batida para o gol, rebate do goleiro. Espalmou a bola para frente, muito perigosa essa bola espalmada para frente, porque pode ter um jogador de frente e chegar batendo para o gol. Olha o time do CP2, troca de passe, conseguiu, bateu para o gol, bateu para fora, apenas tiro de meta ou teve escanteio? Teve desvio ali no lance, não teve desvio não. Opa, o árbitro está pedindo ali para revisar algum detalhe, já foi autorizado, saindo o time do Adolfo, que está perdendo por 1-0, passa por um, passa por dois, vai bater para o gol, bateu para o gol, que defesa do goleiro do CP2, time do Adolfo chegando, hein? Esse lance aí foi muito perigoso. Uma chance muito boa na entrada da área. Olha o time do CP2. Com calma, tocando o passe de bola. Recupera o time do Adolfo. Bola pela direita, passa o pé em cima da bola. Chega o jogador do CP2. Dá um bico na bola. A bola é lateral para o time do Adolf. Já cobrado. O jogador ali na direita. 1-2, tocando a bola. Toca no meio. A bola bateu ali no jogador do CP2. Na entrada da área. Agora pode bater para o gol. Faz o passe. Quase que a bola chega aqui no jogador. Pela direita do ataque do time do CP2. Campeonato Potiguar de Futebol 7. Realização Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Norte, que tem como presidente Luiz Carlos. Faltando agora 19 minutos para acabar o primeiro tempo. Transmissão ao vivo e exclusiva na Libra TV. Bola na entrada da área, o time do Adolfo recupera. A zaga não está saindo com um chutão para frente, né? Está saindo um toque de bola. Mas o time do CP2 marca muito bem. Olha aí, recuperou a bola. Tocou a bola no meio. Tira a zaga de qualquer jeito. Mais uma chance para bater no gol. Pisa na bola. Rola na direita. Não deu. Olha o time do Adolfo recuperando. Bola na direita do ataque. Cruzada para o meio. Dessa vez não deu. Chance para bater no gol. Bateu para fora. O jogador do Adolfo teve uma chance muito interessante para bater essa bola no gol. Infelizmente ele bateu para fora. Mas a chance era muito boa de fazer o gol, né? Na entrada da área, só ele e o goleiro. Faltou tranquilidade, faltou calma ali.
Aproveitar e mandar um alô especial aí pro Heron Santa Rosa, sempre acompanhando a gente. Obrigado pela audiência, Heron Santa Rosa. Heron Santa Rosa que sempre participava das nossas transmissões, mandava aquele alô, não sei exatamente o que está acontecendo, ele não está mais participando. A gente sente saudade das suas, dos comentários, da sua participação, Heron. Olha a bola na entrada da área, levantada, subiu a zaga do time do Aduf. Troca de passe ali de cabeça. É lateral para o time do CP2. Já cobrado. O time do CP2 ficando com a bola. Cobrança de lateral. Bola batida pro gol na entrada da área. Olha o time do CP2, mais uma chance. Bateu, o goleiro defendeu. Que defesa! Que bela defesa do time do goleiro do Aduf, lá de Arez. O time do Aduf recuperando a bola, né? Meio do campo ali. O jogador chega fazendo a carga e é falta. Falta que favorece ao time do Aduf, lá de Arez. Faltando 17 minutos para acabar o primeiro tempo. Vamos para a internet falar com os nossos internautas, ver o que eles estão falando da gente aí. Antes a gente ver o que está falando os nossos internautas da nossa transmissão, vamos lembrar mais uma vez a você, internauta, que você pode acompanhar a Livre TV, ó, no Facebook, no YouTube. Não deixe de participar da nossa transmissão, deixando a sua mensagem aí no nosso canal no YouTube e também no Facebook. Jogador tomando bastante distância ali, formação de barreira com três jogadores do time do CP2, autorizado pelo árbitro. Cabeça número 3 corre para a bola, bate, ela estoura na barreira, bola batida de novo, bola para fora. Eu acho que ali ou é tiro de meta ou é escanteio. Não, é tiro de meta, saída para o goleiro. Paulo está comentando aí sobre o goleiro do Aduf, né, que pega muito. Já a gente bota as mensagens dos nossos internautas na tela. Olha o time do Aduf tentando ir pro ataque. Chega a zaga, tira de qualquer jeito. É lateral pro time do Aduf cobrar. Bola já cobrada. Volta pra zaga, goleiro também joga. Toca a bola no meio. Faz o primeiro drible, perdeu a bola na entrada da área. Pode bater, bateu pro gol e o gol! Time do CP2. Troca de passe ali, perdeu a bola, deu chance, o goleiro saiu, não conseguiu pegar. Foi pro gol e é gol. O placar do jogo agora é 2 para o time do CP2, 0 para o time do Aduf. Faltando 15 minutos para terminar o primeiro tempo, são 2 tempos e 25. Mais uma bola passada ali, recuperação do time do Aduf. O time do Aduf que teve chance de fazer. Olha aí, perdeu mais uma vez a bola. O time do CP2 troca de passe ali. Vai bater pra frente de qualquer jeito. Bateu pra frente. Cobrança de lateral pro time do Aduf. Essa bola na entrada da área tá sendo muito perigosa. Perder essa bola ali na entrada da área. O time do Aduf tocando. A bola aqui na esquerda. Lateral para o time do Aduf cobrar. A bola sai com o goleiro. A bola sai aqui pela esquerda. Faz o passe. Briga o time do CP2. Recupera a bola. No bate-rebate ali. É lateral para o time do CP2. Bola cobrada, goleiro sai e pega a bola com segurança. Mandar um alô aí para os nossos internautas que estão tá acompanhando a gente no nosso canal no YouTube, também no Facebook. Muito obrigado pela audiência de todos. Agradecer a audiência do Nazareno. Olha aí o time do Aduf, bola pela esquerda, tentando driblar um ali, dois, não conseguiu. Paulo Luan está dizendo que o Júnior Bala
do Adolfo de Areis, pega muito. Agora você já conhece, você sabe quem é, o Júnior Bala, do time do Adolfo lá de Areis, pega muito. Olha a bola na entrada da área, passa na esquerda, fez o corte para o meio, perdeu a bola, chegou a zaga do time do Adolfo, tirando e vai para lateral para o time do CP2 já cobrar. Lateral cobrado, a bola aqui pela esquerda. Recupera o time do Adolfo. Faz o passe ali no meio, faz o pivô, sofre a carga, o juiz não deu falta. Segue o lance. Time do CP2, perde o lance, bola no meio. Que chance, hein? Essa bola passa, o time do Adolfo chegava com grande chance de bater no gol ali, na entrada da área. O jogador reclamou ali a possibilidade de falta, mas o juiz não deu nada, bola batida pro gol, um desvio, é escanteio pro time do Adolfo cobrar. Raquel tá deixando sua mensagem, tem que tirar o número 3, né? Tá errando muitos passes. Olha a bola na entrada da área. Sai o time do CP2. Bola chutada para o meio, perdeu o lance. Bola na direita, bateu para o gol com chance. Bola mais uma vez batida, no bate-rebate ali. A zaga do time do CP2 sai com a bola pela direita. Bola lançada para frente. O jogador do CP2 sai do pivô, conseguiu livrar, saiu, bateu para o gol, defende o goleiro. É o Bala, é o Bala. Conseguiu fazer uma bela defesa, pedido de tempo. Pedido de tempo pelos técnicos, vale lembrar. É isso mesmo? É, sim, verdade, confirmado ali com a arbitragem. Pedido de tempo. Vamos para o primeiro pedido de tempo. É, um minuto. Enquanto isso, a gente vai na internet, né? Falar com os nossos internautas, aqueles que estão mandando mensagem lá no Facebook, da Livre TV. Nós temos muitas mensagens. Pessoal mandando mensagem aí, bora Areis. Pessoal de Areis mandando mensagem lá no nosso canal no YouTube. Essa mensagem veio lá do YouTube. Pessoal tava perguntando se não ia começar. Sim, começou, né? A gente tá colocando desde as primeiras mensagens. É que a pelada de hoje ela atrasou um pouquinho. Entrou aí na. No, passou das 9, 15 minutos. Tudo pronto, já estamos ao vivo. Vamos Areis. Vamos Adolfo. Aprendi a gostar dessa programação, fala o Elton. Wellington Martins. Parabéns, obrigado pela participação, obrigado por interagir conosco. Sua participação é importante. Foi brincar na frente da área e perdeu. O Irlan, né, tá deixando essa mensagem aí. Adolfo, base Tibau do Sul, Pipa. E Bom Jesus, Rio Grande do Norte. E Adulto e Areis. Cobrança de escanteio para o time do CP2. Bola cobrada. Subiu de cabeça ali, não foi. A bola não saiu. Mais uma vez a bola batida, explode no jogador do time do CP2. É apenas tiro de meta para o goleiro do Adolfo. Já saiu jogando ali no meio. Essa possibilidade de perder a bola ali é um perigo. Um jogador geralmente, quem chega ali para roubar essa bola já chega batendo. Faltando aí pouco mais de 10 minutos para encerrar o primeiro tempo. Placar do jogo 2-0. Faz o pivô, chega o jogador ali por baixo, consegue fazer o corte. É lateral para o time do CP2 cobrar. Já cobrança de lateral, o goleiro consegue sair ali e pegar a bola. Vale lembrar que a reposição de bola, ela tem, o jogador tem 3 segundos para fazer, né? Sempre o árbitro abre a contagem com relação a esse detalhe. Time do CP2, bate-rebate. A bola volta no jogador do CP2 e é apenas lateral para o time do CP2, já cobrado. Toca no meio a bola ali com. Olha o time do CP2 recuperando. Bola batida para o gol, bola batida para fora. Um lance muito perigoso. Mais uma chance, mais uma possibilidade de bater para o gol, hein? Muita gente torcendo pelo Adolfo aí. Olha o CP2 chegando. Vamos trazer aqui mais mensagens dos nossos internautas. Chegando ali muito forte o jogador do CP2. Primeiro tempo, 8 minutos.
jogadores, Patrícia aí comentando sobre o jogo, Escolinha Duf. Dizendo aqui que o 9 é Max. Olha aí, já autorizado. Vai pra bola o jogador. Bola batida muito forte. Vai por cima do gol. Apenas tiro de meta ali pro time do CP2, sai com ela. Continue mandando sua mensagem. Fale de onde você está assistindo a nossa transmissão. A sua participação é muito importante. Não deixe de seguir a Livre TV no Instagram. @LivreTV, o nosso Instagram. Nosso canal no YouTube, se inscreva no nosso canal. Tem sempre boas transmissões lá, principalmente futebol, futset, futsal. Nós já transmitimos futsal, hein? Macaíba. Transmitimos também o futebol, direto do CCTAM. Para você que gosta de esporte, a Livre TV. Olha a bola na entrada da área, o time do CP2 chega batendo. Não consegue. Olha o time do Adolfo. Dribla um, dribla dois, bate pro gol, bate e rebate. Mais uma vez a bola sobra. Que chance de fazer o gol ali. Abriu o placar do jogo, né? O time do Aduf com chance de abrir o placar do jogo nessa bola ali do bate-rebate. Siga nossas mídias sociais, curta, compartilhe. A sua participação é importante. Nós adoramos a sua participação. Ficamos muito felizes com o seu recado. Interaja conosco aqui. Na transmissão da Livre TV, você pode mandar o seu recado, ele vai para o ar. Se você está no Facebook, sua mensagem aparece lá no YouTube. Se você está no YouTube, a sua mensagem aparece lá no Facebook. A bola explode ali, vai para fora, é apenas lateral, é apenas tiro de meta para o goleiro do Adolfo. Já saiu com ela ali pela esquerda. Bola rolada no meio. Ajeita a bola, toca na esquerda, jogador dribla um, dois, toque para o meio, recupera o time do Adolfo, bola desperdiçada ali pelo time do Adolfo, CP2 agora recuperando a bola, faz o lançamento, sobe o jogador ali de cabeça, não alcança, a bola sai mais uma vez e apenas tiro de meta, saída com o goleiro do time do Adolfo. Bola virada na esquerda, tem chance de bater no gol, bate para o gol! Escanteio! Escanteio do lance, um lance perigoso ali, a bola batida com muita força. E o goleiro se machucou no lance, né? Tem pedido de atendimento ali do goleiro. Enquanto isso, a gente volta aqui na internet. Pessoal dando a sua opinião aí, tira o Max, coloca Alex. Agora nós temos o cronômetro ali na tela, né? 5 minutos, pouco mais de 5 minutos, faltando aí para acabar o primeiro tempo. Isso é igual futsal, o pessoal tá, o Irlan tá dizendo ali, né? Tem que trabalhar a bola, tem que trabalhar, tem que ter segurança no, tá, no passe de bola. Agora o passe mais perigoso, né, que a gente percebe aqui nas transmissões. O time tá marcando muito atrás, né? O pessoal tá colocando a opinião aqui. Um detalhe que chama muita atenção do futset. Olha aí, vamos ver o lance. Jogador dribla um, dribla dois, bate pro gol, goleiro espalma. Volta pro jogador ali na esquerda do ataque. Ganha lateral para o time do Adolf. Reposiciona. Bola aqui no meio. Bola para o meio. Faz o pivô. Bola na direita. Bola passada. Consegue chegar. Jogador CP2 faz o corte. Volta para o Adolf. Passe errado. Passa o pé em cima da bola. Gira. Gasta tempo. Troca de passe ali do CP2. Ganhando o placar aí 2-0. Primeiro tempo. Quase acabando. Consegue fazer o giro, consegue ganhar, bola no meio, faz o pivô na entrada da área, batida pro gol e o gol! Gol do CP2! Que lance, hein? Bacana! A entrada da área, troca de passe rápido, fez o pivô e mais um gol aí do time CP2. Placar agora é 3-0. Tem muito futebol ainda, tem todo o segundo tempo. Olha aí o time do CP2 conseguindo fazer um placar muito interessante no primeiro tempo. 3-0. Já já a gente volta na internet saber a opinião dos nossos internautas. Olha o time do Adolf. O time do Adolf conseguiu nesse, algumas bolas ali na entrada da área, bater pro gol. O goleiro conseguiu espalmar. Mas precisa fazer mais, né? Errar principalmente
questão do erro do passe na frente da área. Teve pelo menos um ou dois lances muito perigosos aqui contra o time do Adolfo. Cobrança de lateral para o CP2. A arbitragem já começa a fazer a contagem. O jogador corre lá para pegar a bola. Bola jogada ali na área, soube de cabeça. Apenas tiro de meta para a saída do goleiro. Sai com muita força. Tem um jogador fazendo pivô lá na frente. No bate-rebate ali. Consegue ficar com o time do Aduf. Recupera o time do CP2. Volta um pouco mais atrás. Passa aqui na direita. Agora a bola do meio. Tem chance para bater. Vai bater para o gol. Explode na zaga. Olha o time do Aduf chegando. Recua ali para o goleiro. Recua de cabeça. Eu acho que pode. Valendo tudo isso. Vamos lá. Olha o time do CP2, bola na esquerda. Volta a bola no meio. Olha o time do CP2 chegando. Bola rolada para trás, batida com força. Muito forte ali, não conseguiu. Bate na zaga. Agora o juiz pega uma falta ali contra o jogador. Não teve cartão amarelo. Contra o jogador do time do Aduf. Mais um lance perigoso. O time do Aduf. Patrícia, estou assistindo de Santa Catarina. Sou de Areis. Valeu, obrigado pela audiência. Muito obrigado pela audiência de Santa Catarina. Coloca a sua cidade, coloca de onde você está assistindo a gente. Vai ser muito importante para a nossa transmissão. E continua dando like e compartilhando, é muito importante. Olha aí, autorizado. Cobrança de falta. Opa. Pede para segurar um pouquinho ali o árbitro. Bola cobrada, cobrada para fora, bola muito forte. Faltando aí um pouco mais de um minuto para acabar o primeiro tempo. Bola rolada com o goleiro. Bola veio para o meio, bola perigosa. O árbitro pega uma falta. Uma sola ali, um pé alto. Opa. Final de jogo, acabando o primeiro tempo. Cartão amarelo ali para o jogador do Aduf, mesmo depois de encerrar. Para os dois jogadores, né? Para o jogador do CP2 e para o jogador do Aduf. Temos ali uma reclamaçãozinha com a arbitragem. A gente percebeu aí que o tempo... Nós tivemos só uma paralisação, pedido de tempo. Placar do jogo... Primeiro tempo é 3-0 para o time do CP2. Intervalo de jogo. Enquanto isso, a gente passa na internet. Aproveita para falar com os nossos internautas. Muito obrigado pela audiência de todos. Onde quer que você esteja acompanhando a nossa transmissão, ficamos muito felizes com a sua audiência. A sua participação é muito importante. Não deixe de interagir conosco. Deixe seu recado, deixe sua mensagem. De onde você está assistindo a nossa transmissão? Nossas redes sociais estão na tela. Lembrar mais uma vez que nós teremos na sequência mais dois jogos. Na sequência nós teremos Roma Futset e Red Bull. A sequência ao vivo aqui na Livre TV, no Facebook e também no nosso canal no YouTube. Estamos no intervalo do primeiro tempo. Arena Amarrada, Paranamirim, Rio Grande do Norte. A você que acompanha a nossa transmissão no nosso canal no YouTube, peço desculpa por algum erro, algum detalhe que a gente possa cometer aqui durante a nossa transmissão. Eu não sou o narrador oficial da nossa transmissão. O narrador é o Helder Lima, né? Com sua voz marcante. Mas em virtude da falta de condições do Helder Lima, direto lá do interior, a internet lá não pega bem e por isso ele não pôde hoje estar conosco na transmissão, mas amanhã provavelmente ele vai estar conosco ao vivo aqui na transmissão da Livre TV e contando com vocês, né? Claro, contando com a sua audiência, com a sua participação, com a interatividade de todos vocês. Mandar um alô aqui pro Cleonilson, mandou uma mensagem muito bacana aí, a gente vai colocar na tela aí, ó. Somos da Associação Desportiva Big Bom aqui de Santa Cruz, conseguimos a vaga na Copa do Nordeste Futset no Maranhão, mas infelizmente a prefeitura não vai nos ajudar
e aí vamos desistir. Triste realidade, né? Infelizmente, isso acontece e a gente fica muito triste com isso, porque a gente sabe que as prefeituras, os prefeitos, a gente sabe que muitos gestores gastam dinheiro com outras coisas, poderiam estar gastando com esporte, investindo, a equipe estaria representando, né, a cidade de Santa Cruz e todo o Rio Grande do Norte nessa competição. Fica a crítica, né? Fica a observação aí, vamos continuar insistindo, né? De repente pode ser que água mole em pedra dura, tanto bate até que fura, de repente a gestão atual muda de ideia em relação a isso. Manda um alô aí pra galera do Pitbull, grande abraço, obrigado pela audiência de todos vocês. Como é que tá a transmissão? Tá legal? Estão gostando da transmissão hoje? Qualidade do áudio, da nossa imagem? Pode deixar o seu comentário, vamos lá. Clão Nilson diz o seguinte: parabéns a todos que fazem a Livre TV pela cobertura do Futset em nosso estado. E o que agradeço a audiência de todos vocês, ficamos muito felizes com a participação. Delano tem que jogar, o pessoal tá colocando aí, ó. Agora o pessoal tá trocando ali de posição, né? Posição ali dos bancos. Enquanto isso a gente vai pra internet, vamos aqui continuar na internet com os nossos internautas. Vamos, Delano Menezes. Boa noite, por motivos de força maior, o Helder colocou aí, ó, não pude estar presente hoje, mas amanhã, vocês, se Deus quiser, estarei na transmissão ao vivo, show. Valeu, Helder, obrigado, Helder, deixando seu recado aí, agradecer a audiência do Nazareno. É, eu já expliquei que o Helder, em virtude dele estar numa área que a internet não pega bem, e ele iria entrar remotamente, né? Paulo, pega muito o Júnior Bala, do Aduf. Obrigado pela audiência de todos vocês. Flávio diz o seguinte: presidente do Aduf, Flávio Macedo, presidente da escolinha Aduf, com Cristo em Tibau do Sul, Pipa e Bom Jesus. Valeu, obrigado pela audiência. Bom demais saber que a palavra de Cristo parece que também é propagada nesse trabalho aí da escolinha Aduf. Parabéns. Desprezada Livre TV para divulgar, desprezada Livre TV para trazer todas as emoções aí. O que acontece é só entrar em contato com a gente. A gente está sentindo falta hoje aqui do Luiz Carlos, aqui na Arena Amarrado. Não sei se ele está por aqui, porque nós gostaríamos de trazer na transmissão de hoje o resultado das outras partidas que aconteceram nos outros polos. Então, se o Luiz Carlos estiver acompanhando a nossa transmissão ao vivo, gostaríamos de saber se nós temos condições de trazer o resultado dos outros jogos aqui na transmissão de hoje. Segundo tempo, já valendo. Aproveitar e mandar um beijo muito especial para uma pessoinha que gosta de futebol. É, pois é, minha filha, Cecília Trielli, ela gosta de futebol, ela diz, quando ela tinha menos de 3 anos, né? Dois anos, mais ou menos, ela dizia: papai, vamos assistir futebol, futebol. Ficou feliz a vida quando ganhou a camisa do Brasil. Falar em Brasil, o Brasil tá jogando hoje, né? Acho que começou aí 8h30. A gente já deve ter o final aí quase do primeiro tempo do jogo do Brasil. Então mandar um beijo muito especial para minha filhinha Cecília Trielli. Não sei se ela tá assistindo o papai aqui na transmissão. E mandar um beijo também muito especial para mamãe da Cecília Trielli, né? A minha esposa Arlete Prado. Também não sei se está acompanhando, porque há muitos a fazer e muitos detalhes. Olha aí, bola batida pro gol. Saindo ali o time do Aduf. Mais uma vez, lembrar a você que está conosco na transmissão que o time do Aduf está jogando de verde. Tocando bola. Time do Aduf, lá de Areis. Camisas brancas com listras verdes. É o time do CP2. Lembrar que na sequência nós teremos mais um jogo, né? Na realidade, hoje nós temos 3 jogos. Na outra quadra, né, 9h30, estaria começando o outro jogo. Olha aí o time do CP2 chegando ali, fazendo a carga, fazendo falta. O juiz deu falta. Tivemos amarelo naquele lance, na saída ali no finalzinho. O jogo está esquentando ali, reclamação. Muita reclamação dos jogadores. A arbitragem chega ali para conter. Os jogadores continuam conversando. Ei, chegou!
Arbitragem conversa. Chama os dois. Vamos ouvir. Mais uma conversa do árbitro ali, não rolou amarelo. Os jogadores seguem se marcando ali. Muito, muito ruim. Às vezes o jogador quando fica se marcando assim. Às vezes acontece um lance mais ríspido, né? Vamos para a cobrança de falta, o time do Aduf. Bola rolada aqui na direita. Bola batida para o gol. Tem o desvio no bate e rebate. Volta com a zaga, olha o time do CP2, entrada na entrada da área, batida para o gol, a bola vai no, na trave e volta na entrada da área, jogada para lateral, que lance, viu? Mais uma chance de gol, sozinho ali na entrada da área. Olha o time do CP2 agora, tem cobrança de lateral, a bola já cobrada, volta para o jogador que cobrou o lateral. É lateral agora para o time do Adolfo. A bola desviou ali no jogador do CP2. Na cobrança de lateral, subida de cabeça. A bola rebate com a zaga, volta de cabeça ali para o goleiro. Fica com a bola o time do Adolfo. Já saindo aqui na esquerda. Bola rolada para o meio, o time do Adolfo recupera. A bola na esquerda. Passa o pé em cima da bola. Pode fazer o passe. Reclama de falta. Bola na entrada da área, batida para o gol. A bola dizia, mas eu acho que o árbitro deu amarelo. Deu amarelo ali e deu falta contra o time do Aduf nesse lance, né? Estão reclamando bastante ali da arbitragem, bola parada. De falta. O juiz manda voltar a cobrança. É isso mesmo, voltou a voltar a cobrança. O time do CP2. Bola cobrada, sobe de cabeça. A bola no bate-rebate ali fica no CP2. Pelo time do Adolfo, toque de calcanhar. Bola na esquerda, rola para o meio, mais um passe, pode bater para o gol. Chega o jogador do CP2 ali e bota para escanteio. Vai lá escanteio, se prepara para a cobrança, já cobrado o escanteio. Sobe o time do CP2, tira a zaga. Cobrança de lateral para o time do Adolfo. Houve reversão, errou ali a cobrança do lateral. Segundo a arbitragem. Olha o time do CP2. Bola rolada aqui na direita. Feito o lançamento. Chega o goleiro. Bate para frente. A bola vai para lateral. Lateral cobrado ali pelo time do Aduf. Agora a bola com o goleiro. Já sai com a zaga. Bola passa rolada para o meio. Passa o pé em cima da bola, faz o giro. Sofre a carga ali, pede falta. O juiz não deu nada. Segue lá a pelota, segue o lance. Placar do jogo 3 a 0. Faltando 20 minutos. Não tivemos nenhum pedido de tempo ainda. Já cobrado. Sobe de cabeça o time do Aduf. No bate-rebate na entrada da área. Bola batida para o gol, pega o goleiro do time do... Pega o goleiro do Adolfo. Rolada na direita. A bola foi muito atrás, não consegue pegar a bola ali o jogador do time do Adolfo. Siga a Livre TV nas redes sociais, no Instagram e no YouTube. Se inscreva no nosso canal lá no YouTube, né? É muito importante. Pessoal mandando o placar do jogo aí, ó. Vamos colocar o placar do jogo do Brasil para todos acompanharem. Amanda Paiva, obrigado pela participação. O Brasil está vencendo o placar 3 a 0. Brasil e Bolívia. Manda um abraço também muito especial para todos que fazem a Churrascaria Gaúcha. Hoje não tivemos lá o
o bolão, né? Tivemos semana passada o bolão, quem ganhou foi o Gilson, lá de Brejinho. Ganhou aí quantos? R$100, eu acho. Tava torcendo por ele, mas não consegui ganhar nada. Olha aí, saindo aqui a bola com o goleiro. Bola já rolada pra frente. O goleiro saindo com a bola pelo meio, um lance perigoso. O goleiro bate. Perdendo a bola ali, essa bola perdida ali na entrada da área. Muito perigosa, isso aconteceu no primeiro tempo. Olha o time do Adolfo na entrada da área. Chega o jogador. CP2 ali cruza. Passando a bola para o meio, chega o jogador da Duf, corta a bola, escanteio agora para o time do CP2. Já cobrado o escanteio, sobe de cabeça. Vai para fora, é apenas tiro de meta para sair o time do Duf. 19 minutos. Bola rolada para frente. O passe, bate e rebate. Subiu de cabeça. A bola foi muito forte. Não conseguiu subir de cabeça ali o jogador do time do Aduf. Nós temos mais um lateral ali agora para o CP2 cobrar. Pela direita, pela esquerda, aliás, pela direita do ataque. Já cobrado, bola no meio, recupera o time do Aduf. Faltou um passe nessa bola, já vai para fora. Muito forte. O pessoal está deixando a opinião, ó. Max, muito ruim, viu? O pessoal está pedindo para colocar Messi. Tem também o Messi aí na equipe do